Esta exposição é composta por várias peças que tenho vindo a desenvolver ao longo deste ano. A exploração para estas peças foi a partir uma ideia de comparar as matérias cerâmicas às matérias que compõem a natureza e que compõem outras, até outros corpos, noutros planos. E explorar o material cerâmico de maneiras, penso eu, por vezes diferentes, combiná-lo com outros materiais, apontamentos que funcionam um pouco como desenhos em que utilizo as matérias que utilizo nas peças cerâmicas, como estes pozinhos e areias e outras, e óxidos metálicos também. Foi uma exposição em que eu quis dar um lado mais expressivo, mais intuitivo e mais de investigação, quase laboratorial. Eu penso que isso é assim, mais uma das coisas genéricas que rodeia esta exposição. Ao lado, na sala ao lado, tem a peça da Ana Almeida Pinto, que não fazendo parte ou não sendo uma instalação que funciona diretamente com a minha e a minha com a dela, foi uma coisa que tem ao mesmo tempo ideias que eu penso que se cruzam, pelo menos teoricamente ou poeticamente, se quiser. Formalmente é bastante dispar, mas penso que há coisas que se podem combinar e, portanto, não, uma não é totalmente alheia à outra, apesar de não serem feitas em parceria ou em direta, pelo menos.